A leitura bíblica de hoje está no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 15, versículo 6, que diz: os apóstolos e os presbíteros se reuniram para considerar essa questão. Podemos perceber que, diante de uma discussão doutrinária que surgiu naquele tempo, a igreja se reuniu naquilo que é chamado o primeiro concílio da igreja para, sob orientação do Espírito Santo, seguissem diretrizes que seriam determinantes para o corpo da igreja.